E o vídeo de hoje é só isso. Fim de tarde, muito molhado para poder dar acabamento. Amanhã isso continua. Se eu puder vir aqui amanhã fazer umas imagens, eu gravo. Se eu não puder, fica por isso mesmo. Beleza? Um abraço para vocês, tudo de bom e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Essa é a região do Cerrado. Queria ter feito uma sequência de vídeo aqui no Cerrado, mas não foi possível. A caterpila quebrou a cruzeta. E aí eu vou ter que ficar uns 3 ou 4 dias parado. Então, para não ficar sem imagem do Cerrado, que aqui dá umas imagens bonitas, eu vim cá hoje. Mas aí o imprevisto da chuva, imprevisto não, né? Chuva é coisa boa. Aí só deu para fazer isso. Um abraço para vocês, tudo de bom e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.